Oi, pessoal. Nesta semana, a Prefeitura iniciou as obras de pavimentação no bairro da Encruzilhada. O início da obra é pela Rua Barão de Paranapiacaba, entre a Avenida Washington Luiz até Ana Costa. Quem passa pelo local nesses dias vê a equipe demolindo sarjeta, preparando o local para a pavimentação que vai acontecer entre os dias 10 e 14 de dezembro. As próximas vias do bairro que serão contempladas são Olinto Rodrigues Dantas, Cunha Moreira, General Miguel Costa, Manuel Dias Marcelino, Pedro Américo, Abraão Malu, Júlio Conceição e Comendador Martins.